are now joined by number 9 ranked UFC heavyweight Augusto Sakai. Our first question goes to Jay Anderson with Cateside Press. Thanks very much, and Augusto, welcome back. You're quite literally fighting one of the legends of the heavyweight division in this fight. At this point in your career, what does that mean to you? Can we start? Yes. Can you ask him to repeat? It was like... Can you please repeat the question? Yeah, because it was... Yeah, I'm just wondering, I mean, you're fighting one of the legends of the heavyweight division. At this point in your career, what does that mean to you? Está enfrentando uma lenda da sua categoria nesse ponto alto da sua carreira. O que isso significa para você? Isso significa que eu estou pronto para ser uma lenda também e estou pronto para escrever a minha história dentro da divisão dos pesos pesados. It means that I'm ready to become also a legend and write my own history inside the heavyweight division. Is Alistair someone that you watched when you were getting started in the sport or even before you got started in the sport? And do you have a favorite Alistair Overeem fight? Overeem é um cara que olhava quando você começou a lutar, ou até mesmo antes. E vai ter uma luta favorita por aí? Não. Fair enough. I mean, you've been on a great streak in the last couple of years, but you might not have had as much notice as some other heavyweights, maybe not as much of the spotlight. Do you think this is the fight that can make you a household name? Você vem numa caminhada muito sólida dentro da divisão, você vem de várias vitórias seguidas, mas você ainda não teve muita... As pessoas não notaram muito você ainda. Você acha que essa é a luta que vai botar os spotlights, as luzes em cima de você, do seu nome? Sim, com certeza. Se eu tiver uma performance muito boa no sábado, com certeza essa luta vai me jogar pro top 5 da divisão e os olhares vão se voltarem para mim. Yeah, for sure. I know that if I have a great performance Saturday night, everyone's eyes will be upon me and I will be one of the top 5 guys in my weight class. That's the goal. And last one for me, I mean, a lot of people have struggled with training during the pandemic, with gyms being shut down. How have things been for you for this training camp? Durante a pandemia, muita gente teve dificuldade em treinar, academias fecharam e tal. Como que foi essa experiência para você? Como que você treinou durante a pandemia? Foi uma experiência um pouco difícil. Tivemos que nos adaptar aos treinos, treinar em casa, na garagem de casa, ao ar livre, em parques. Mas conseguimos fazer um bom camp e deu tudo certo. It was some difficult. It was a tough experience. We have to adapt. So we train at home, in the garage, in parks. But we did a great job. I did a great camp and I'm ready to fight against Overeem Saturday night. Okay, well, best of luck. Looking forward to it. Okay. Thank you. Our next question is from Nolan King with MMA Junkie. And another thing about this fight is obviously it's your first UFC headliner. So, can you talk about the sense of accomplishment you feel knowing that you're the guy on the poster now? Is that something, obviously it's something I'm assuming, you've dreamt about for some time? Essa é a primeira vez que você vai fazer main event no UFC. E, pô, você tá vendo a tua cara no poster. Isso deve ser um grande acontecimento, assim, na sua carreira. Ah, com certeza, né? Estou muito feliz com a fase que eu venho atravessando, com tudo aquilo que eu venho construindo. E glória a Deus por eu estar aqui hoje e minha cara está estampada em todos os posters aí do mundo. Yeah, for sure. It was a big accomplishment for my career. Fighting a main event in the UFC, seeing my face in the poster. I worked very hard to be here and now it's my time. Going along with the fact that it's a main event, it's also the first time that we're going to see you compete for 5 rounds potentially in the UFC. Overeem's a guy that's been there many times. So, what can you tell fans about you as a fighter in the championship rounds? You feel pretty confident if the fight goes there that you'll be able to kind of maintain your cardio throughout? Além de ser o teu primeiro main event, a primeira vez na sua carreira que você vai lutar por 5 rounds e o Overeem já lutou várias vezes. O que você pode dizer para os fãs aí que se você vai manter o teu card no quarto, quinto round, como é que você acredita que vai ser o teu desempenho? A gente fez uma boa preparação para esses 5 rounds. Então estamos prontos para dar um show, para poder entreter todo mundo aí dentro de casa.
E com certeza pode esperar que meu ritmo vai ser o mesmo do começo ao fim. We trained a lot to fight for 5 rounds. We did this camp thinking about it all the way. So the fans and everyone can expect that it will be a great fight. And if we reach the championship rounds, I'll be ready to keep my rhythm going until the end of the fight. Last question for me. You know, you're sitting right now at number 9 in the official UFC rankings. With a win over Alistair Overeem, I mean, where do you think it puts you in the division? Do you think it sets you up for a top 5 matchup? Você hoje é o número 9 da categoria e você vai enfrentar agora o Overeem. E uma vitória sobre o Overeem, onde você acha que ela te coloca na categoria? Você acha que você vai pegar um cara no top 5? Com certeza, né? Após uma vitória contra o Overeem, o top 5 é o que tem para mim. Absolutely. After winning against Overeem, the top 5 is where I will be there. Absolutely, yeah. Awesome. Appreciate the time. Thank you. Thank you. Our next question is from Gabriel Gonzalez with Cateside Press. Hey, Augusto. You're back in Vegas. You're back at the Apex. Does it feel familiar to go straight back to the same city and venue as your last fight? Tá de volta em Vegas, tá de volta pro Apex. É familiar para você voltar para a mesma cidade, para o mesmo evento, mesmo local? Sim, estou muito feliz de estar aqui de novo e sempre muito bom estar aqui em Vegas, onde eu lutei pelo Contender, lutei a minha última luta aqui, então já sou de casa. Yeah, it feels like home. I fought here for Contender, I fought here on my last fight and now again, I feel home here in Vegas and I'm very happy to fight here. An interesting part of this fight, you are the third Contender Series fighter to get a main event this year. It did not go that way, you know, it did not go to the Contender Series fighter for Edmund, it did not go that way for Dan Ige. Is there pride if you're able to be the first Contender Series fighter to get the victory in a main event for UFC? Você é o terceiro cara do Contender Series a conseguir o main event. E os outros dois caras que conseguiram não deu certo, que foi o Edman Chabazin e o Danig. Você acha que você vai ter muito orgulho de ser o primeiro cara de chegar no Contender Series do primeiro evento e vencer a luta? Sim, com certeza. Vou mostrar que o Contender é uma coisa que dá muito certo e que eles fizeram certo em me selecionar aquela noite e me dar o contrato. Yeah, absolutely. I'm here to win. I'll be very proud to be the first Contender Series winner on a main event. And I'm showing them that they made the right decision to select me for Contender Series and gave me the contract that night. Thank you. Thank you. Our next question is from Pablo Santamaria with Nutima Ecuador. Hey, hello, Augusto. First, I want to ask you that you fight solid fighters, but do you think Alistair will be your toughest test or he will be the hardest test in your career yet? Você já lutou com vários caras bons, mas você acha que o Overeem é o maior teste, o maior adversário da sua carreira até hoje? Talvez. Os outros adversários também são bons. O Overeem também é um cara aí, acho que no mesmo nível. A única diferença é que ele tem lutas a mais, né, que os outros. Maybe. Overeem is very tough, obviously, but I fought great guys in my career. Maybe the difference is that Overeem have more fights and more experience, but I have fought many, many guys very tough also. Okay, you said that you are ready for 5 rounds, but what do you expect in this fight? Do you think you will stop him, or what's your prediction for this fight? Você tá pronto para 5 rounds, você já falou, mas você acredita que vai chegar no quinto round ou você acha que você vai parar ele antes? Eu assinei o contrato para 5 rounds, estou pronto para lutar os 5 rounds. Porém, a minha intenção é acabar com a luta o quanto antes. I signed a bout agreement for 5 rounds. I'm ready for 5 rounds. But I hope that I will be there and finish the fights as soon as possible. Okay, and if you beat Alistair, who would you like to face next? If you could pick your next opponent, who will you pick? Vencendo o Overeem, quem você quer enfrentar na próxima luta? O Overeem falou que é a última corrida dele pelo título. E que passando por mim, ele quer disputar um cinturão. Então, se eu vencer... ele, eu acho que eu mereço essa disputa. Overeem is telling everyone that it's his last title run, and if he wins against me, he wants a title shot. So after winning him, I want the title shot. I will deserve the title shot.
Okay, fair play, and thank you very much, Augusto, and good luck on Saturday. Thank you. Our last set of questions is from Diego Ribas with AG Fight. Sakai, tudo bom? Opa, tudo bom? Beleza. Sakai, deixa eu fazer uma pergunta. Esse é o primeiro main event que você vai fazer no UFC, né? Eu quero saber qual a emoção de liderar um card do UFC em Las Vegas e qual a importância para sua carreira nessa altura da sua carreira. Pô, tô feliz demais em poder estar na luta principal, liderando o card. E isso só mostra que a gente está no caminho certo, que o nosso trabalho está sendo bem feito e sendo reconhecido, né? Então, estou pronto para tudo isso e estou muito feliz. Essa luta vai ser de 5 rounds. Se eu não me engano, é a primeira vez que você vai fazer 5 rounds na sua carreira. O que, que muda para você, como, principalmente na sua preparação? A preparação para 5 rounds, a gente já fez ajustes quando eu entrei no UFC, porque eu sabia que uma hora ou outra eu ia estar no main event. Eu estava vivendo isso aqui, então a gente já fez alguns ajustes lá atrás e, claro, né, a gente está sempre ajustando aí a cada treino, a cada camp e, cara, dessa vez o trabalho foi muito bem feito, assim como nas outras vezes, e estou pronto para os 5 rounds. Só, cara, eu vendo aqui, enfim, o Verinho tem mais de 60 lutas. Se eu não me engano, ele nunca lutou num cage pequeno. E você já lutou no Contender e a sua última luta foi aqui no Apex, num cage pequeno. O que, que essa experiência em cages menores pode te facilitar ou te dar uma vantagem? Ah, espero que me dê uma vantagem, porque eu já estou mais familiarizado com o cage menor, apesar de ele ter muita luta. Então, se ele nunca lutou no cage pequeno, ele vai sentir a minha pressão aí e espero poder acabar com essa luta o quanto antes. Como é que você vê o casamento de estilos? Você, por ser um cara do Muay Thai, o Overeem já foi campeão do K1, também é um trocador. Como você vê o casamento de estilos? Você vê algo, você pode adiantar alguma brecha que você vê no estilo dele? Acho que vai ser tipo Holanda contra Curitiba, né? Os dois Muay Thais aí. E, cara, acho que o estilo casa muito, por mais que nas últimas lutas ele tenha feito um jogo mais de grappling, botando mais para baixo, mas a luta começa em pé e ele tem boas armas em pé. E, então, cara, vai ser uma grande luta no sábado e espero poder ser com a vitória. Você acha que pode ser um divisor de água na sua carreira, seu cara? Não vou entrar no mérito dele ser o mais difícil ou não, mas ele é o mais famoso com quem você já lutou. Você acha que é um divisor de água? Pode te levar a um patamar de respeito até então inédito na sua carreira? Ah, com certeza, né? Ele é um cara muito famoso, um cara que tem, como você disse, mais de 60 lutas. Um cara aí que tem a sua história dentro do MMA. E agora chegou a hora de eu escrever a minha história, de eu buscar o meu espaço dentro da categoria. E, cara, essa luta é mais um passo aí aonde eu quero chegar. Então, com certeza aí, cara, vai ser uma luta importante pra mim. Você é o número 9, ele é o número 6. Vencendo o Overeem. Onde isso te coloca e qual a sua meta para a próxima luta? Eu espero que essa luta me coloque pelo menos no top 6, né? Já que é o lugar que ele ocupa hoje. Porém, a gente sabe que isso daí depende de muita coisa, mas eu estou pronto para ocupar esse lugar e tomar o lugar dele dentro da divisão, né? E espero aí, né, se não fazer uma luta aí contra algum top 5 ou de repente um title shot, né? Uma furada de fila aí. Tô pronto. Oh, maravilha. Bom, pra terminar então, Sakai, você estreou no dia 15 de outubro de 2011 no MMA. Ou 2 meses depois, o Verinho estreava no UFC, já como campeão de Strike Force, o K1, enfrentando o Brock Lesnar. Você se lembra da primeira impressão que você teve, a primeira luta que você assistiu do Verinho? Você lembra qual foi a primeira impressão que você teve dele como lutador? Ah, não lembro muito bem da primeira impressão, mas essas informações só mostram que essa luta é um confronto de gerações, né? Ele já escreveu a história dele, já está há anos aqui dentro do UFC, e agora eu cheguei para tomar o lugar dele, para ocupar o meu lugar, não querendo ser mais que ninguém aqui dentro, mas eu só quero o meu espaço, aquilo que é meu por direito. Então, cara, vamos aí, né? Maravilha, então. Obrigadão. Obrigadão, gente. Era isso. Obrigadão. Nós. That's all we have for you today, Augusto. Thank you. Thank you.